Professor Divaldo Franco, como começou essa obra? O que lhe inspirou a construir a Mansão do Caminho? No ano de 1948, Nilson de Souza Pereira e eu íamos visitar uma sua parente que estava vítima de obsessão em Plataforma, cidade da periferia suburbana de Salvador. Quando voltávamos após o atendimento e o trem passava pelo Lobato, há uma área que é uma pedreira hoje abandonada. Então eu tive uma sensação de desmaio e vi-me naquele lugar que era muito peculiar. Tratava-se de uma área verdejante, com muitos edifícios, muitas árvores vetustas, e num gramado muito verde havia um senhor de idade que brincava com crianças. Eu acerquei-me e voltou-se o senhor para trás e eu fui tomado de surpresa, porque eu identifiquei que era na minha velhice. E então eu percebi-me idoso, mais de 80 anos. À época, eu contava 21 anos e, como todo jovem, pensava não ter uma vida muito longa. Naquele momento, eu ouvi uma voz que dizia: isto é o que farás da tua vida, dedicar-te-ás à educação das gerações novas. Todos os dias, quando o portão da mansão se abre, este é o caminho de muita gente, de crianças, adolescentes, homens, mulheres, idosos, doentes. Aqui, eles recebem de graça saúde, educação, assistência social e formação espiritual. Eu convido você a conhecer agora uma obra grandiosa que há mais de 60 anos se mantém viva e cada vez mais forte. A Mansão do Caminho nasceu e cresceu em bases muito sólidas, as bases do amor e da caridade. É uma mini cidade de 80 mil metros quadrados. Trabalho, solidariedade, perseverança. Assim, a Mansão do Caminho vem melhorando a vida de inúmeras comunidades na região de Pau da Lima. A vida sempre se renova no Centro de Parto Marieta de Souza Pereira. O nome é uma homenagem à mãe do tio Nilson Pereira, um dos fundadores da mansão. Desde agosto de 2011, as modernas instalações acolhem mães com gestações consideradas de baixo risco. Avaliações clínicas e a preparação na sala de convivência são pré-requisitos importantes para combater a ansiedade. E a depender do desejo da gestante, o parto pode ser na cama ou até na banheira. Mas se algum imprevisto ocorrer, alguma emergência, uma ambulância está sempre preparada para transportar a parturiente até os hospitais credenciados da rede pública de saúde. O projeto é pioneiro no norte e no nordeste do Brasil. Em média, são 50 partos por mês. Graças à iniciativa do professor Divaldo Franco, mais de 900 crianças já nasceram aqui. Um número que obstetras e enfermeiros comemoram. Pietro já tinha avisado. É hoje o dia. Isabela e Diego, os pais, são pura emoção. Contam os minutos para receber nos braços o primeiro filho. E ele chegou, cheio de luz e energia. Tá vendo bem, Carlos? Tá pegando todo mundo, ó. Aí você afasta pra ver todo mundo. Pronto. Veja todo mundo agora. Obrigada, você. Obrigada, viu? Deus te abençoe. Então, o parto em si foi excelente, né? Graças a Deus a gente
também confia muito em Deus e já estava entregue na mão dele. O meu pré-natal já foi todo aqui, então já ajudou bastante. E se eu não estivesse aqui, teria bem mais distante e não me daria total atenção igual a que eu recebi. Nesse instante, né, nasceu Pietro com 4,1 kg, um bebê maravilhoso, com a ajuda de todos, todos se emocionam, todos ficam felizes, todos choram de amor. Ao longo dos anos, a Mansão do Caminho ampliou sua rede de saúde integral. O Centro José Carneiro Campos oferece 20 especialidades médicas. Crianças, alunos, funcionários, pessoas da comunidade são assistidas pela instituição. Em 2012, mais de 40 mil atendimentos foram feitos no ambulatório. Pressão arterial, curativos, injeções, eletrocardiograma e exames de laboratório. Tudo de graça e sem distinção. O Centro Odontológico é motivo de orgulho. Há 3 anos que a gente está com o projeto João Carlos. É odontologia onde contempla gestantes, pacientes oncológicos e pacientes neuropatas, que é justamente uma área onde a gente tem bastante dificuldade desses pacientes serem atendidos, tanto na rede estadual como também na rede particular. Aí, veja só, aí eu cheguei aqui na Netinha sofrendo muito. Ela me atendeu super bem, cuidou dos meus dentes e eu continuo com tratamento junto com ela até o final da gestação. Do nascimento ao ensino fundamental. Educação aqui é prioridade. São cerca de 3 mil assistidos, entre crianças e adolescentes. O mais importante é que todos, independente da idade, aprendem uma lição que há muitos anos vem sendo passada por ele, o professor Divaldo Franco. Dá para notar o seu carinho, né, por esse setor, pela creche, não é verdade? Sem dúvida. A partir dos 2 meses de idade, eles então recebem alimentação cuidadosa, assistência educacional, desenvolvimento motor, todo o trabalho que prepara a criança para a alfabetização. Eles então vão para o jardim de infância, criar os hábitos alimentares, os hábitos de dormir, a hora de despertar, de evacuar. Isso é muito importante. Quando eles vão para a evangelização ou a educação inicial, receber a alfabetização, já tem hábitos construídos. Aos 5 anos, quando vão para o curso fundamental, já leva uma boa bagagem e aí deslancha com facilidade. Aqui começa a formação do homem. Exatamente. Porque aquilo que é da primeira infância marca profundamente toda a existência humana. Sete da manhã. Quando as mães deixam suas crianças na creche, o sentimento é de tranquilidade. Vão trabalhar sossegadas, porque seus filhos estão em boas mãos e bem cuidados. A galerinha de 4 meses a 2 anos ocupa uma ala conhecida como manjedoura. Só aqui são mais de 150. Os de 3 anos, mais de 60, ficam no Jardim de Infância Esperança. Os que têm de 4 a 6 anos, cerca de 150, estudam na Escola Alvorada Nova. Um batalhão de voluntários e funcionários se encarrega de cuidar dessa meninada. Atenção e carinho são regras exigidas pela instituição. Educadores, nutricionistas, assistentes sociais, técnicos de enfermagem, monitores. Todos empenhados em contribuir para a educação e crescimento saudável da nova geração da comunidade. E é com a ajuda deles que a turma da fraldinha começa a se integrar, a aprender,
a conhecer a vida. Claro, sem esquecer do que eles mais gostam de fazer: brincar, correr, comer. Essa é a rotina matinal. À tarde, as atividades são mais leves. Matar o sono, e acordar para o lanche. Mas antes do jantar, brincar de novo, porque ninguém é de ferro. No reencontro com as mães, entre o fim da tarde e o início da noite, 10 horas depois, elas estão limpinhas e bem alimentadas. As famílias ainda levam para casa pães, remédios e uma cesta básica. E essa creche me ajudou bastante. Uma, pelo desenvolvimento de minha filha, porque minha filha se desenvolveu bastante. É uma menina muito criativa, muito inteligente, entendeu? E fora a oportunidade que a creche me dá, né, de poder trabalhar e dar um sustento melhor à minha filha, né? Muito importante isso aqui, viu? Creio que o Brasil esteja vendo e dê alguém, ajude muito aqui, porque isso aqui é bom demais. Você vê, a gente até maternidade hoje em dia, tá vendo? É pequena, mas cabe todo mundo. Tem sopa, né, ficar com biscoito e mucuzá alguma vez, arroz doce. E você gosta? Adoro! O firme propósito de educar segue inabalável no ensino fundamental. A escola Jesus Cristo surgiu no bairro da Calçada, mas fincou suas raízes dentro da mansão. Mais de 1.200 alunos de 6 a 15 anos estudam aqui. São 46 turmas no total, 41 professores, 30 funcionários que se revezam em dois turnos. A escola, que recebe a ajuda do governo da Bahia, já foi premiada pela Secretaria da Educação do Estado pela excelência na qualidade do ensino. Com baixos índices de evasão, tem sido considerada um exemplo para escolas da rede pública. Em 2010, a Mansão do Caminho implantou na Escola Jesus Cristo o conceito de educação integral. No contraturno, mais de 800 alunos, de 10 a 15 anos, estendem suas jornadas almoçando no refeitório estudantil da casa. Um salto para o futuro. Este projeto funciona com 19 cursos. Oficinas de arte e as diversas modalidades esportivas são as que despertam maior interesse. Aqui, a garotada desenvolve talentos naturais, enxerga novos horizontes, amplia as oportunidades de emprego no mercado de trabalho. No ano, nós fizemos uma apresentação de violão, violoncelo, canto coral, no Shopping Salvador. E houve depoimentos assim, emocionantes, de algumas mães que chegaram e disseram assim: diga a tio Divaldo que ele é um santo, porque o meu filho, isso chorando veementemente, meu filho saiu da droga. Meu filho estava envolvido com o tráfico e saiu por causa do violão. Ah, é maravilhoso. O trabalho com eles, com adolescentes, eu trabalho com os alunos de 11 a 15 anos. São histórias de vida maravilhosas, que ensinam muito mais a gente do que a gente a eles. Os cabelos brancos desta senhora bem que poderiam representar o símbolo da dedicação. Essas mulheres gentis cortam, costuram, bordam, criam toalhas
e peças que há mais de 50 anos são sinônimos do amor fraterno. Este é o grupo de enxovais Meimei. Em maio, o Dia das Mães, já é marcado no calendário da mansão como um dia de muita alegria. É quando são distribuídos cerca de 250 enxovais. Na casa da tia Dete, outro recanto da mansão cercado de amor, voluntários dão cursos sobre culinária, congelamento, corte e costura, cabeleireiros e prendas do lar. As mães que se destacam no treinamento podem até ser aproveitadas no mercado de trabalho, através da intermediação da Secretaria Estadual do Trabalho. Uma caravana que 8 vezes por mês abraça gestantes, idosos, tuberculosos, portadores do vírus HIV, enfim, gente que precisa de cuidados médicos e, principalmente, de um ombro amigo e conforto espiritual. A inspiração desse trabalho foi a poetisa Alta de Souza, que morreu aos 24 anos, vítima de tuberculose. E é sob a bênção dos bons espíritos que a Mansão do Caminho distribui agasalhos, roupas, calçados, cestas básicas, kits de higiene e, muitas vezes, até dinheiro para pagar o aluguel e as contas atrasadas de água e luz. Então, a Mansão do Caminho representa para a comunidade vida. O atendimento aos filhos, o suporte financeiro, o suporte emocional, o suporte espiritual, é a vida nossa, que aqui trabalhamos e nos dedicamos, dos funcionários, dos assistidos. A missão de ajudar o próximo ultrapassa as fronteiras da Mansão do Caminho e vence barreiras. Há mais de 25 anos, o grupo Lígia Banhos percorre comunidades pobres da região de Pau da Lima. A tarefa é dar reforço escolar, evangelizar, distribuir remédios e donativos. São mais de 50 voluntários, entre médicos, psicólogos, assistentes sociais e outros profissionais de diversas áreas atuando em atividades de grupos. E o sábado à tarde, então, é uma verdadeira festa. O dia que a gente não pode participar, realmente faz falta. A gente se acostumou com essa programação. Acima de tudo, é gratificante. Eu me emociono. Quando a gente se envolve, é difícil. A gente se envolve, cada vez mais se envolve e vê o resultado do seu trabalho de imediato. A gente vê essas crianças, a oportunidade que nós damos a essas crianças de ser cidadão. Os idosos, que aqui também são atendidos, é gratificante. A gente não volta atrás. Quem se envolve não sai mais. Se tiver com um firme propósito de ajudar, de fazer a caridade, que é o que Jesus Cristo nos ensinou. Então a gente trabalha com esse objetivo, com um grupo coeso, com um grupo que também está imbuído do mesmo propósito, só poderia resultar nisso que é o Centro Espírita Caminho da Redenção, a Mansão do Caminho. Sob a bênção e a proteção da mentora Joana de Ângeles, o Centro Espírita Caminho da Redenção nasceu em 1947. A semente, plantada com muita fé e humildade, germinou e produziu muitos frutos, graças à determinação do professor Divaldo Franco e Nilson Pereira, amigos inseparáveis que conduzem os postulados da doutrina kardecista. No centro, de domingo a domingo, nos 3 turnos, há sempre atividades. Reuniões doutrinárias, sessões mediúnicas, fluidoterapia, palestras e cursos com os grupos de estudos. A juventude espírita participa dos grupos de evangelização e ajuda a divulgar a doutrina nas comunidades pobres.
todas as nossas ações são permeadas pela filosofia espírita, aonde fora da caridade não há salvação. Outra iniciativa da instituição mobiliza a sociedade baiana desde 1998. É o movimento Você e a Paz, idealizado pelo professor e médium Divaldo Franco. O foco é a convivência pacífica entre os homens e a multiplicação dos agentes da paz. O movimento já conquistou 5 continentes e espalhou pelos 4 cantos a mensagem da esperança. Por sua brilhante oratória e sua vasta obra literária psicografada, o médium Divaldo Franco, além de um enorme reconhecimento como uma das principais autoridades da doutrina espírita, já recebeu mais de 600 homenagens mundo afora. Divaldo também recebeu o honroso título de Embaixador da Bondade. Seus livros, mais de 250, foram traduzidos para 15 idiomas. Há versões até em braille. Proferiu mais de 13 mil palestras e conferências em cerca de 2 mil cidades de quase 70 países. Elas estão copiadas em milhares de CDs e DVDs à disposição do público. O meu primeiro contato com a Mansão do Caminho deu-se através do livro Mansão do Caminho. E me encantei e senti uma emoção diferente. E disse a mim mesma naquela época, um dia irei trabalhar nessa instituição. O dinheiro da produção audiovisual e da imensa obra literária de Divaldo Franco é doado integralmente ao Centro Espírita Caminho da Redenção. Junto com as doações e contribuições institucionais, essas receitas formam a principal fonte de recursos para a manutenção de todas as obras da Mansão do Caminho. Escolas, bibliotecas, memorial, padaria, unidades de saúde, funcionários, voluntários, fé e muita força espiritual. E o que o senhor projeta para o futuro em relação a essa obra tão grandiosa, tão importante? A nossa grande preocupação no passado era a continuação da obra, para que não fosse obra nossa, não tivesse o nosso personalismo, como é natural. Depois de estar na obra desde a sua fundação, em 1947, até este momento ela fica impregnada da nossa personalidade, dos nossos hábitos. Mas os benfeitores espirituais, Joana de Ângeles, são de uma sabedoria muito grande e nos prepararam para que a obra fosse dirigida por um conselho. Perdesse esse caráter da administração do Nilson, da administração do Divaldo. E graças a Deus nós temos uma equipe excelente, que no momento em que nós viajarmos para a pátria, eles levarão adiante naturalmente, não faremos falta. Ainda vai demorar muito isso. Espero que sim. Mas a integração entre a Mansão do Caminho e essa comunidade que vive no entorno? Segundo a estatística, o nosso entorno é de 400 mil habitantes. 25 mil passaram pela nossa casa. E digamos que a maioria, naturalmente, segue um outro rumo, não de doutrina espírita, porque para nós a religião é um guia, e qualquer religião é boa desde que o indivíduo nela se encaixe e mude para melhor. A nossa grande preocupação é libertar da miséria, promover o indivíduo, torná-lo cidadão, com ou não religião. Porque pessoalmente eu prefiro um indivíduo que seja ateu, um excelente cidadão, a um indivíduo muito religioso, que seja um péssimo cidadão. E isso nós temos visto os frutos dos nossos filhos. Hoje já temos bisnetos a caminho de tetranetos, através da afetividade, com uma vida regular, saudável. Desde companheiros lixeiros, até advogados, médicos, administradores, psicólogos, psicoterapeutas, e alguns até políticos, na vereança em algumas cidades. E o seu sonho mesmo é? Ver a humanidade feliz e a obra continuar sem data para terminar, sendo uma obra da humanidade, não de uma pessoa.
professor, muito obrigado. Foi um prazer imenso conversar com o senhor, viu? Sou eu quem agradeço, Geraldo. Muito obrigado. Mas eu que agradeço. Toda essa engrenagem forma a conspiração do bem. Foi assim ontem, é assim hoje e será melhor ainda amanhã. Porque na mansão do caminho, o amor à vida é um compromisso de todos, todos os dias.